hoje eu vou dar uma dica super rápida e super prática de como fazer o seu delineado. Sério, gente, depois que eu aprendi essa técnica, eu só consigo fazer esse tipo de delineado. E você pode usar com delineador em gel, delineador em caneta, lápis, sombra, o que você quiser. Sério, quando eu aprendi essa técnica, o meu mundo mudou. E vocês vão ver tudo isso depois da vinheta. Essa técnica é muito fácil de fazer. Pode até parecer complicado para algumas pessoas, mas tentem em casa, juro. Juro para vocês, tentem em casa e vejam o que acontece, porque eu achei que era difícil no começo, mas como é uma técnica diferente, eu resolvi tentar. E ainda bem que eu resolvi tentar, porque mudou o meu tempo de maquiagem, porque facilitou demais. Não tenho mais problema com simetria, não tenho mais problema, ela demora pra fazer o delineado. A primeira coisa que você vai fazer é um traço no meio do olho. Nesse momento, pra fazer a marcação, eu não indico você puxar o olho, porque quando você puxa o olho, vai esticar a pele. E a marcação, quando a pele voltar para o lugar, ela vai estar errada. Então, para fazer a marcação, eu indico você simplesmente fazer a marcação olhando reto para o espelho, tá? Então, você vai marcar bem no centro do seu olho, uma pequena marcação, só para você ter a base de onde que vai acabar o delineado. Acabar, entre aspas, que vocês já vão entender, tá? E no final do olho, a gente vai fazer um traço desde a metade do olho até o cantinho externo. Esse traço vai definir a grossura do delineado. Então você pode colocar mais ou menos. Eu sempre deixo nessa altura mediana, porque o meu olho tem a pálpebra gordinha. Então eu sempre deixo nessa altura mediana, que facilita pra mim. Pra fazer o rabinho, é sempre bom você linkar o canto do seu olho externo com o final da sua sobrancelha, porque aí vai fazer tudo certinho, vai ficar alinhado. Então, fazendo isso, você já consegue ter uma demarcação. Depois disso, é literalmente conecte os pontos. É literalmente isso. Você vai conectar um ponto com o outro e vai fazer o delineado. É simples, gente. É muito simples. Quando eu vi essa técnica pela primeira vez, eu achei que ia ser muito complicado. Fui testar e vi que não era. Lembrando que delineado, querendo ou não, é sempre prática, gente. Não adianta você querer fazer um delineado dia pra noite, que delineador é prática, tem que praticar, não vai ter jeito. Apesar dessa técnica facilitar muito a sua vida, eu levo menos de 5 minutos pra fazer esse delineado. Juro pra vocês, menos de 5 minutos. Apesar dessa técnica ajudar muito, você precisa treinar e praticar, não adianta. Lembrando também que tem dia que a gente não tá com aquela mão pra fazer delineado, e aí você só tem que aceitar mesmo, tá? Porque esses dias existem pra todo mundo, e tem dia que não é pra você fazer delineado. Então não se frustre e venha aprender essa técnica, porque vai facilitar a sua vida 80% da sua maquiagem, vai facilitar muito, muito mesmo. Então é isso, gente, essa foi a técnica do delineado. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenta fazer na casa de vocês e me deixa aqui nos comentários se funcionou, se não funcionou. Se vocês têm alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou ajudar vocês. E é isso, obrigada por ter assistido. Um beijo, tchau.